Eu sei. Quer dizer, tenho planos. É só que... A parte dos gigantes na história acabou. O que é que isso faz de mim? Uma amiga? Espera, sentiste isto? Senti o quê? Ajuda-me com isto. Temos de voltar para Yala. Estou com uma sensação estranha. Yala? Angry Boda, podes ajudar? Ela está bem? Ou não? Loki! O que se passa? Está tudo bem! Eu trato disto! Vê se ela está bem! Vou dar a volta! Kelfa! Onde estás? Olá? Aqui em cima. E ela está bem? Sim, ela estava bem. Peço desculpa. Então, estes berlindes são tudo o que resta dos gigantes? Não estão aí todos. Alguns estão só desaparecidos. Mas onde poderão estar? Não estão nos nove reinos, tanto quanto se sabe. Fará! Passando aquelas rochas, há um afundamento. É para lá que estamos a ir. Devíamos. Tens algo em mente? Ninguém acreditou que este lugar era real. Vão ficar tão surpreendidos. Loki, não podes falar de pau-ferro a ninguém, nem ao teu pai. O que mais tem mantido este lugar seguro é Odin não o procurar. Os meus encantamentos conseguem afastar a vida selvagem, mas se Asgard viesse procurar... Eu entendo. Desculpa. Não contarei a ninguém. Yolta. Doa-lo. Atniu, temos companhia. Ah! Olá! Adeus. A que lobo vais dar este bulbo verde? Ao lobo que o quiser, mas fica atento ao afundamento. Há muitas criaturas lá dentro. Eu ia lá abaixo buscar muitos materiais para fazer tinta. Sim, devíamos expulsá-las. O teu material de pintura é importante. Se quiseres fazer isso. Claro. Por que não? Lina. Perfeito! Olha... Olha, eu... Matei uma flor? Eu... É um presente. Obrigada, mas... fica tu com ela. Bom, estamos à procura de ninhos de builders. Eles dão-me os recursos que preciso. Por isso, vê se encontras algo. Está tão escuro aqui embaixo. Deixa-me tratar disso. Biltres! Um ninho deles! Estão em todo lado aqui embaixo! Se acendermos mais tochas, conseguimos vê-los, eliminá-los e tirar-lhes o que eu preciso. Vamos a isso! Vai à frente, eu acendo as tochas.
Avisa-me se vires mais tochas. Eu acendo-as para podermos avançar. Já está. Merdada! Que alfa! Difícil não nos perdermos aqui, não é? Estamos bem. Nós conseguimos. Acho que estamos perto de outro ninho. Já está. Já está. Escapa! Eu trato disto. Apanha isto! Vai-te embora! Como estás, campeão? Está muito mais frio aqui. Devias ir a minha casa. Cheiro esquisito. Cheira a água velha. Fica atento. Opa! Drogo! Estavas a dizer? Costumava ser tão... Restar muito.
Tenho uma ideia. E se viesses comigo? Onde? Midgard, os outros reinos, qualquer lado. Não me parece grande ideia. Os animais precisam de mim. Acho que não há mais. Obrigada. Sentes-te melhor? Um pouco. Vamos voltar. Estás bem? Sim. E tu? Pronta para sair daqui. Ah, vamos para casa. Uou! Sabes, pensei que saber o meu destino fosse alterar alguma coisa. Mas continuo a ser apenas eu. Foi assim para ti?
Vais continuar a ser sempre tu, Loki. Trata-se de aceitar isso. E tu aceitaste? Pensava que sim. Voltamos por onde viemos? Não. Dá a volta ao fundamento. É mais rápido. Oh, queria perguntar-te. A tua mãe tinha visões. Todos os gigantes veem o futuro? Alguns. Em sonhos? Ah, sim. Sonhei com Thor há uns tempos. Thor? E tornou-se realidade. Ele apareceu em minha casa. Apareceu? Parece mais um pesadelo. Sim, um pouco. O que é aquilo? Pirilampos? São perigosos? Isso é durável. Até são bonitos. Lixão. É o momento perfeito. Para quê? Oh, uau! Sei que as coisas têm sido estranhas, de muitas formas, mas gostei que tivesses vindo cá. Eu também. Agora que sei como voltar aqui, posso voltar quando quiser, certo? Quando? Não sei. Depois das coisas acalmarem. Depois do Ragnarok? Sim. Claro. Não tenho planos para essa altura. Vá, menina. Tu consegues. O que há aqui em cima? Um atalho. Linda menina. Tu consegues ir lá. Eu acredito em ti. Vamos deixar ela descansar. Dei-te opinião sincera há pouco. Sabes? Sobre as tuas pinturas. São mesmo boas. Estás a tentar animar-me? Sim. Está a resultar? Pergunta-me outra vez daqui. Estava a ver que não. Mas que... Cala-te. É tarde demais para lamúrias. Agora. Raios. Quem era ela? Krulla. Ela... Não. O que se passa com ele? Não... Sinto nada. Não há nada para sentir. Krulla retirou-lhe a alma. Sabes onde ela vive? O que vais fazer? Já enterrei lobos que chegam este inverno. Segue-me. Cuidado! Estas criaturas são rápidas! Já percebi!
que ela faz? Se encontrarmos Gorulá, por favor, não faças nada de drástico. Por quê? Ela é minha avó. O quê? Ela não foi sempre assim. Quando soube que o meu pai se recusava a fazer alguma coisa para mudar o seu destino, ela... mudou. Estou a ver. Vamos ter de arranjar uma forma de passar. Vês alguma coisa do outro lado? Deixa ver. Viveram muitos gigantes aqui, ao longo do tempo. Queres saber sobre a tua mãe? Ela viveu uma vida inteira antes de me ter. Mas eu não sei nada dessa vida. Lamento. Não sei nada sobre ela. A tua mãe abandonou o caminho dos gigantes muito antes de eu ter nascido. Casa de Gorulá. Não há luzes. Ela pode ainda estar a verificar as armadilhas, mas pode ter mais animais lá dentro. Temos de ser rápidos. Há outra entrada, ali em cima. Temos de conseguir lá chegar. Quanto a Gorulá, para que precisa ela de almas de animais? Ela consegue viver momentos das vidas dos animais e sente-se finalmente livre. Com o vento a bater contra o seu pelo enquanto correm, as suas únicas preocupações são de passar e onde dormir. Mas não é real. Ah. Gorulá
ainda não voltou. Uau! As coisas dela são tão grandes. Onde está o lobo? Há aqui uma porta para a cave. Ela deve guardar os animais lá embaixo. A chave já está na fechadura. Só tens de a girar. Loki! Olha, nós sabemos o meu futuro. E não envolve sermos mortos pela tua avó. Não é assim que funciona. Quase! Consegui! Não lhe ouço a voz. Precisamos de chegar lá ao fundo. Yopa! Não sinto nada. Está igual ao outro. Ela tirou-lhe a alma. Não há muito que possamos fazer. Segura aqui. O que estás a... Havia algum gigante de que gostasses menos? O quê? Esquece. Este. Não. Não podes. A tua mãe disse que eu saberia o que fazer. Sim, um dia. Acabei de te ajudar. Eu sei. Mas... não se podem esconder para sempre. Certo? E não a podemos deixar aqui a morrer. Tens a certeza? Não. Na verdade, não sei como fazer esta parte. Fazemos isto juntos? Vecchia. Vecchia. Isto? Para onde vai? Ao menos funcionou. Eu não sei. Toma.
então? Já estás a desistir? São da tua responsabilidade. Não é isso. Não é. Acho que... eles estão melhor contigo. Loki. Tens a certeza? Chama-me Atreus. Está bem. Vamos voltar. Volta a subir as escadas. Desculpa, eu só... Temos de sair como entramos. Ela não pode saber que cá estivemos. É melhor pormos o copo de pé quando lá chegarmos. Temos de fechar a porta. Eu trato isto. Ajuda-me com isto. É mais pesado do que parece. Esconde-te. Chega de lamúrias. Não tarda, não te lembras de nada. Não! Mas ela vai matá-lo. Não, porque nós a vamos impedir. Ando a evitar isto há tempo demais. Está bem. Sabes, devias agradecer-me. A que serve uma alma, seja quem for? Eu sou um receptáculo para a dor. Eu quase te invejo. Olha, o caldeirão. Sem ele as almas não lhe servem de nada. Eu distraio-a, liberto o lobo. Depois partimos o caldeirão. Certeza? Não. Mas não nos podemos esconder para sempre. Vai. Que... eu disse-te para nunca mais voltares! Isso mesmo, olhe para mim! Esqueci tantas coisas. E tu recusas-te a ser uma delas! Não tem de ser assim. Se o Ragnarok foi mesmo aí, não preferia que o enfrentássemos juntas? O que é que o destino alguma vez fez por alguém? O destino da tua mãe era morrer tão cedo. O destino do teu pai era quebrar aquela tonta. Oh, puro. Ah! Trouxeste um amigo. Loki! Loki? Saiam da minha casa! Por aqui, segue-me. Por aqui. Isso mesmo, foge! Por aqui, há um caminho até à cozinha dela. Ai, onde estão? De certeza que queres lá voltar? Já te disse, temos de voltar. Estou a ouvir-vos. Ali! Temos de destruir o caldeirão. Consegues atravessar? Onde é que te meteste, hein? Escondeste-te. Devias ter ficado escondida com os teus quadros, rapariga. Afasta-te disso! Campeão dos Jotnar aqui, na minha humilde casa. Vieste divertir-te um pouco antes de o teu pai bater a bota, é? Não fales do meu pai! Soletinho! Jotun! Vais dar um belo moço de estrebaria de Odin! Solet!
Ele há de ser um paizinho tão bom que até te vais esquecer do anterior. Cala-te! Springando de Flandur! Por que é que não me deixas em paz, rapariga? Já estou! Aproveita agora! Está no caldeirão! O que vieste aqui fazer? Não! Afasta-te! Droga, Han! Um dia! Tenho de sair do chão. Gigantes patéticos! Os dois! Há ali uma vela! Talvez ela fica do outro lado, se eu acertar na vela! Springandi Glandur! Tenho vergonha de sermos parentes, rapariga! Não está a falar a sério! Atayurt! Não vão tocar no meu caldeirão! Tenho! Punha! Andreboda, cuidado! Sai do balcão! Não vão destruir! Para antes de ser atingido! Deve dissipar a magia dela! Estás tão determinada em magoar-me, rapariga! Não te fi... Nada, Atreus! O que é que eu vos fiz? Isto é tudo o que eu tenho! Salveia! Devia ter-te atirado aos lobos assim que te tirei da barriga da tua mãe! Sai daqui! Só... Vai-te! Não! Vamos! Achas que conseguiste alguma coisa com isto, minha neta? Não és nada! Nunca ninguém se lembrará de ti! Nem mesmo a Loki! Serás apenas um capítulo esquecido na história dele!
Ele estará demasiado ocupado a chorar o pai dele! Se te voltar a ver, vais já ter morrido com os teus pais! De certeza que a podemos deixar aqui? E se ela vier à procura de... Ela deixava-me comida. O quê? Dizia que não queria saber de mim, mas... Às vezes eu acordava e... via um pedaço de pão deixado junto ao fogo. Feito como ela costumava fazer sempre. Ela não é um monstro, sabes? Ela está perdida. Queres passear? Estás ausente há mais tempo do que pensas. Angry Boda. Não faz mal. Isto estava para acontecer há muito tempo. Quando terminarmos este caminho, estaremos de volta. Então... há melhor de três? Atreus. Uma corrida. Vá lá. Sei o que estás a fazer. Sabes que queres uma desforra da última corrida. E eu agradeço. A última corrida fui eu que venci. Tenho a certeza de que foi um empate. Tenho a certeza de que não foi. Prova que estou errado. Um, dois, três, vai! Está bem. Vens ou quê? Vai, vai, vai! A tua raposa? Ah, nem penses! Cuidado com essa curva! Não percebo absolutamente nada do que estás a dizer. Este campo cheira sempre maravilhosamente. Assumo que o teu olfato agora seja muito melhor. Não te distraias. Vais mesmo deixar-me vencer-te outra vez? Não parece. Fizeste o caminho todo montada numa raposa mágica. Loki, Atreus, obrigada. Lamento que ela tenha sido tão má para ti. Eu também. Bem, suponho que estejas pronto para ir para casa. Vou ter contigo ao pé do altar quando estiveres pronto. Ainda não acreditas? Pois não. Não posso. Achas que sou parvo? Eu acho que gostas tanto do teu pai que não imaginas um mundo em que deixarias que ele se magoasse. Vem cá. Preciso te mostrar uma coisa. Lothay? É o da minha mãe? Gostava que não estivesse vazio, mas... Eu sei bem como é... perder um dos pais. Perder os dois.
tua mãe pode ter morrido, mas o teu pai... Tu ainda tens tempo para te despedir. Entendo o que queres dizer. E agradeço. A sério. Mas... Não sei. Temos de ser mais do que histórias cujos finais já estão escritos. O que te acontece agora? Não sei. Como te disse, assim que fores embora, o meu papel nisto acaba. Por isso, podes ficar. Acho que o teu papel tem o tamanho que quiseres. O que vais fazer? Não faço ideia. Mas não deixo o meu pai morrer sem fazer nada. Tenho de voltar. Está bem. Ah, as estrelas são diferentes. Não. Tu é que és. Hei de voltar a ver-te. Bom, agora, fecha os olhos e segura-o bem. Não o queres perder. Casa. Pensa nela. Repete. Casa. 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 Assim? Oh, não! A outra casa! A outra casa! A outra casa! Casa de Sindri e descobrir como salvar o pai. E de alguma forma guardar segredos sobre Pau F*** e Angriboda. No que é que eu me fui meter?
cabeça. Eu queria visitar Fenrir. Durante 2 dias? Não me voltes a mentir! Porquê é que vieste aqui? Sozinho? Queres morrer? Não mais do que o pai. Então porquê? Porquê? O que escondes-te de mim? Tentei acompanhar-te neste caminho. Seguimos os teus caprichos. Mas não acredito em nada disto. E ainda assim sigo-te. Porque o que importa é que estejas a salvo. Mas não é só isso que importa. Quem é que o mantém a salvo? Não preciso que tu me protejas. Tenho certeza disso? O que sabes tu? Não posso falar sobre isso. Mas preciso que confie em mim. O pai tem segredos, mas confio em si. Não é a mesma coisa. Por que não? Escondeu coisas. A mãe escondeu coisas. Tiveram boas razões. E eu também. Por que razão não posso? Conseguiu! Não queremos lutar contra si! Ele é implacável! Sim, bem podes dizê-lo! Ela não está para brincadeiras, pois não? Não. Pai, está bem? Foca-te no inimigo, não em mim. Sim, pai. Por favor, pare! Todo tipo de violações imagináveis. Não! Atreus! Não queres fazer isso? Acalma a mente! Controla! Ela era nossa amiga.
talvez... por agora... me sejam mais úteis. Vivos. Atreus, para casa. Para casa? A sério? Contarás a verdade quando eu voltar. Tenho de retificar umas coisas. Nós levamos-lo. Oh, Majestade, é um prazer voltar a vê-la. Brodnefur. Não o percam de vista. Tu ouviste, alegria. Anda lá, ou despacha-te. O que queres tu? Recuso-me a continuar presa a este reino. Vamos para Fanahim. Bem, então parece que somos só nós. Uma passagem para Fanahim, já a sair. Se ainda estás vinculada, como vais viajar? Criei um encantamento de proteção que me impede de ser expulsa do reino. Deve aguentar até encontrar o que preciso. E o que é isso? A fonte da magia que me vincula a Midgard. Vamos encontrá-la. Vamos destruí-la. Eu os dar-te-ei. Mas não mudará o que fiz. Eu sei. É por isso que ainda te poderei matar quando isto acabar. Não vão a lado nenhum sem isto. O que fariam uns montes de nhanha como vocês sem mim? E por que motivo esperas precisar de Kratos, Alteza? Obviamente foste capaz de quebrar as maldições de Odin sozinha. As outras maldições enfraqueceram com o Fimbulvetr, mas precisei de ajuda para as quebrar. Esta manteve-se forte. Então, isto de o tentares matar é a tua forma endeusada de pedires ajuda? Eu não me lembro de te ter pedido para vires connosco. Isso é porque não pediste. Há uma velha amiga minha dos copos que ando para visitar desde que isto reapareceu no mapa. Palpito que se vos ajudar, seus asnos, vou parar onde quero ir. E o que te leva a achar isso? Porque a última coisa que soube dela foi que estava com o desmiolado do teu irmão. Freyr não está envolvido nisto. Bem, o meu palpite diz o contrário. O meu escroto também. Sinto a maldição de vinculação a puxar-me. A origem está mais para o interior. Sigam-me. Está mais abafado que uma cagadeira em Muspelheim. E cheira quase tão bem. Suponho que seja culpa do Fimbulvetr. Mas se ajudar estes dois a fazer as pazes... É uma aliança temporária, Mimir. Qualquer coisa para além disso exigiria confiança. Oh, por favor. Sabes bem que Kratos não é a verdadeira causa do teu sofrimento. Vocês os dois contribuem tanto para o meu sofrimento como qualquer outra pessoa.